Os ministros da sexta turma do Superior Tribunal de Justiça consideraram que escutas telefônicas realizadas nas investigações da Operação Voucher foram feitas de acordo com a lei. A operação da Polícia Federal foi para apurar desvio de recursos públicos no Ministério do Turismo. Segundo o relator do recurso, ministro Rogério Schietti, as escutas tiveram como objetivo identificar os envolvidos e dimensionar um suposto esquema criminoso de desvio de recursos públicos em um programa de capacitação profissional na área do turismo. O curso era realizado por meio de convênio entre o Ministério do Turismo e uma organização sem fins lucrativos do Amapá. O diretor da entidade filantrópica foi acusado de formação de quadrilha e preso durante a operação em 2011. Ele entrou com habeas corpus no STJ junto com outro indiciado na operação. No pedido de liberdade, a defesa dos réus alegou que as escutas não foram realizadas de acordo com a lei e, por isso, não poderiam ser usadas como prova. O ministro Rogério Schietti não aceitou o argumento da defesa. Para o magistrado, o requerimento policial de interceptação telefônica deixou claro que as escutas eram necessárias por existirem indícios importantes de participação dos acusados em crimes punidos com prisão. O ministro destacou que, além da escuta ser lícita, pois foi determinada em decisão judicial fundamentada a identificação dos demais membros do esquema de desvio de dinheiro só Poderia ser feita por meio de escutas telefônicas, uma vez que a atividade criminosa era praticada de forma velada. Essa advogada explica que, desde que sejam solicitadas por uma autoridade judicial, as escutas telefônicas são consideradas legais. É importante destacar que essa autorização telefônica é da interceptação telefônica. Ela tem que ser feita pela, pelo órgão judicial competente e mediante um requerimento, seja do Ministério Público ou seja da autoridade judicial.